Boa tarde, crianças. Hoje, né, vamos dar continuidade à atividade, atividade da aula anterior, certo? Então, para quem está entrando agora, livro de quer dizer, livro de história, ia falar geografia, história, né? Página 121, certo? Livro de história, página 121, tá? Tia, Oi. só um minuto que eu tô entrando aqui pelo Pronto, vamos lá. Ficamos na segunda questão, não foi? Vamos. Segunda questão. Vamos lá. Complete os espaços abaixo. Letra A. A letra A a gente já fez. O ano do calendário é dividido em quantas partes? Doze. Doze. 12 meses, não é isso? 12 meses. Letra B. Peraí um pouquinho. A letra B é bem grande. Letra B. Os meses do ano são os que têm 31 dias. Quais são? Janeiro, Quer dizer, o que janeiro, é, não, o que julho, tem 31 dias, né? Janeiro mesmo. dezembro, dia Janeiro. dezembro, Espera um pouquinho. Janeiro com 31, espera aí, viu? Um pouquinho. Com 31 dias, para vocês não se confundirem. tia, Oi. tá assim, os meses do ano são, aí tem um traço, aí depois tem com 31 dias e Veja depois mais bem, um traço. janeiro, você vai colocar a palavra janeiro, certo? No primeira linha, né? Oi? É. Na primeira linha. Janeiro. E qual é o mês que tem 28 ou 29 dias? Quem sabe? Abril. Abril, que tem 28 ou 29? Não. Qual é o mês? Fevereiro. Fevereiro, isso mesmo. Fevereiro é o mês que tem 28 ou 29 dias. Ô, tia, e com 31 dias, quer que eu boto? 31 já foi colocado aqui, ó, que foi janeiro. Você coloca o que a tia está escrevendo de vermelho, certo? Tia Maria. Oi, Júnior. Não esqueça de colocar o nome fevereiro de vermelho. Eu já estou digitando, eu coloco já já, peraí, viu? Fevereiro. Fevereiro. Pronto, fevereiro de vermelho. Fevereiro tem quantos dias? 31. Não, Não, 28 ou 29, com 28 ou 29. mas não é para escrever isso. Isso já tá no livro. Certo, você vai escrever o que eu estou colocando somente na cor vermelha, Ah, certo? porque você escreveu, né? João, ative sua câmera e o Miguel, livro de história, página 121, certo? Então, com 30 dias, com 30 dias, qual é o mês que tem? Um mês que tem 31 Espera um dias. pouquinho. Com 30 dias, qual é o mês, junho? Miguel, sua câmera está ativada, Miguel. Abril. Miguel, Tia. oi. Novembro tem. Página 121, a segunda questão. João, por favor, ative sua câmera, João. Tia Maria, que livro? Livro de História, página 121. Tá. Tia, eu fui comprar já o corante. Certo. Com 31 dias, qual é o mês com 31 dias? Julho. Novembro. Espera um pouquinho. A letra A, 12 meses, certo?
Letra B. Os meses são janeiro, com 31 dias. Fevereiro, com 28 ou 29 dias. E agora? Qual é o outro mês que tem 31? Mês de março. Eu disse março. Março. Debaixo de fevereiro, março. Isso, é porque está ao lado. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui desse lado. Deixa eu puxar aqui para dar certo. Pronto, março. Com quantos dias? Quantos dias tem março? 31. Isso. Maria? Oi. Que página é? Página 121. Março. Aí o próximo, a 31. Próxima linha também é com 30 dias. 31 dias. Deixa eu colocar aqui de preto. 31 dias para vocês não. Oxe, março é 31? Vamos conferir novamente. Janeiro, com 31 dias. Fevereiro, com 28 ou 29 dias. Março, com 31 dias. Ô, tia. Oi, John. É Miguel. Pode falar. Ô, tia. Tá assinado a letra B. Os meses são janeiro, com 31 dias, é? Veja bem, a letra A, o ano do calendário é dividido em 12 meses, está aqui na letra A. Letra B, os meses do ano são? Aí não, eu coloquei tia, aqui, ó, janeiro. É porque tem essa vírgula, eu estou perguntando. Espera um pouquinho, Miguel. Espera um pouquinho. Então, letra B, os meses do ano são janeiro, está aqui, ó, janeiro, com 31 dias, ponto e vírgula. Fevereiro, com 28 ou 29 dias, certo? Março, com 30 dias. Março, com... Ô, tia, e março tem 31 dias? 31 dias, março. Não, ô, tia, espera. Isso. Na atividade, tá assim, tem os meses do ano são janeiro, aí tem uma vírgula com 31 dias, aí tem outra vírgula com outra linha. Então, são os 12 meses. Preste atenção aqui, Nicolas, olha. Era a tia vai repetir novamente, preste atenção, certo? Veja bem, prestando atenção, vou ler novamente, acompanha aí a leitura. Os meses do ano são, aí a tia colocou aqui, janeiro, certo? Com 31 dias, certo? Fevereiro, deixa eu colocar esse com aqui preto, para vocês não se atrapalhar. Com fevereiro, 28 ou 29 dias. Aí eu coloquei aqui março, estão vendo aqui, ó, março, aqui tem uma vírgula, março, com 31 dias, certo? Conferiu, Nicolas? Tia, vamos continuar. Que página é, Felipe? Página 121 do livro de história. Tia, eu sei um abril. Oi? Eu sei um abril. Olha, espera um pouquinho, deixa eu ver. Quem que perguntou a página? Eu. Certo. O João. Página 121, estamos na segunda questão, João. Então, gente, o mês de... Qual livro? Livro de história. E abril. Vamos lá colocar abril. No próximo, com 30 dias. Abril. Com 30 dias. Com 30 dias, certo. Abril com 30 dias. Vamos colocar abril. E maio com 31 dias. Espera um pouquinho. Vamos chegar daqui a pouquinho. Espera aí, viu? Abril. Debaixo de março. 30 dias. Tia, página mesmo? Página 121, João. Maio, dia 31. Abril. Com 30 dias. Uhum. Certo? Maio. Agora, maio. Como falou o João. Debaixo de abril é maio? Dia. Embaixo de janeiro. Maio. Vá seguindo a ordem, Nicolas. Maio.
vírgula, com 31 dias. Aí, debaixo de maio... É porque você está olhando as palavras que estão uma abaixo da outra, Nicolas? É isso? No livro, aqui tem uma linha debaixo da outra. Olha, janeiro, com 31 dias. Fevereiro, com 28 ou 29. Espera um pouquinho. Março, com 31 dias, certo? Abril, com 30 dias. Maio, com 31 dias. Pronto, Nicolas. Tá bom. Entendeu? Sim, vamos para o próximo. Agora vamos lá, continuando. Junho. Agora é junho, dia. É, junho. Dia 31. Não, junho, 30. Com 30, isso mesmo. Junho. Com... Junho, dia 31. Junho com 31. Junho, dia 31? Junho com 30. É julho que é 31. Junho, deixa eu colocar aqui vermelho para vocês não se atrapalharem. Tia, qual é a página? Página 121 do livro de história. Ah, esse segundo texto não está? Foi? É segunda questão. Tia, depois de junho é julho. Junho, verdade. Junho com 30 dias, ponto e vírgula. Junho com 30. Agora é julho. Quantos dias tem o mês de julho? 31. Com 31, é verdade. Vamos colocar aqui com 31. O outro é agosto, dia 31. Junho. Vírgula, julho, né? Julho, vírgula, com 31 dias. Trocando a cor novamente. Agora só tem mais 5 linhas. Pronto, junho com 31 dias. Outro e agosto? Agosto tem quantos dias, John? 31. 31. Isso mesmo. Uhum. Ô, tia, depois de julho é agosto? Olha, não, junho, julho, aí depois vem agosto, certo? Depois, tia, de, depois julho. De agosto. De julho que é agosto. Setembro. Isso. Depois de agosto é setembro. Isso, depois de agosto é setembro. E quantos dias tem o mês de setembro? Isso. 30. Certo. Setembro. E depois de agosto é setembro. Setembro com... Junho, não estou ouvindo sua voz, Junho. Quero ouvir você falar também. Tá bom. Setembro e o com... próximo é novembro. 30 dias. É não, é outubro. Setembro, outubro, dia 31. Outro é 31 dias, outubro. Setembro, outubro, 31. Depois, outubro, com 31 dias. Com... Aí, depois, tinha setembro. 31 dias. Depois de outubro. Novembro. Novembro, dia 30. Dia 30. 30. Dia 30. Outubro, novembro, tem... É com 30 dias. É, João, pode perguntar também, João. Pode falar também, certo? Cadê o João? Pode participar. Está em dúvida em alguma coisa, João? Novembro. Espera um pouquinho. E o último mês? Dezembro. Dezembro. Certo. Está em dúvida, João, em alguma coisa? Ela já entendeu, Miguel. Calma, Miguel. Você tem que ser o primeiro da turma mesmo. Eu preciso... Dezembro, dia 31. Veja bem, para mim escutar um aluno, é necessário que os outros fiquem em silêncio. Eu não ouvi o que o João falou. Ô, tia. Oi. Eu não estou com dúvida. Certo, muito bem. Novembro, com 30 dias. 31 dias. 30 dias. Depois de novembro.
Dezembro. Dezembro, dia 30. Quantos dias tem? Só tem 31. Com 31. 31 em setembro ainda. É com 30 dias, não é 30 dias. Com 31 dias. Yes. Pronto. Deixa eu colocar a cor novamente aqui. E só tem a letra C agora, uma linha. Ô, tia, é 7 o número que a gente vai botar na letra C, é 7. É. A gente e o que Miguel sempre quer ser o primeiro a responder para ser o melhor na letra C, né? Letra C. A semana tem quantos dias? 7. Então, vamos colocar 7 dias. Uma semana tem 7 dias. Todo mundo sabia. Não, todo mundo sabia dessa pergunta, sabe, muito fácil. Tudo bem, tudo bem. É, né? Eu pensei que a semana tinha 700 dias. Não, ô Nicolas. Então, pronto, vamos falar aqui novamente. Eu vou perguntar e vocês respondem. O ano do calendário é dividido em quantos meses? 12. Os meses são... Vamos lá. Janeiro. 31 dias. Março. Abril. Maio. Junho. Agosto. Setembro. Outubro. Novembro. Dezembro. Muito bem, muito bem. Uma semana tem 7 dias. Espera um pouquinho, Sara. Quantos dias tem a semana? Espera te perguntar. 7 dias, né, que tem a semana. Posso passar para outra página, gente? Não! Vou esperar. Né, eu estou em setembro. Tudo bem. E eu posso passar para a próxima página? Pode, Miguel. Só que aí eu vou escolher os alunos, né? Para responder, certo? Espera um pouquinho, Miguel. Aí você faz junto com todos. Falta pouco. Ô tia, eu não tô não entendendo a terceira. Pronto, então você espera que a tia vai explicar. Espera os outros terminar, certo? Tô em dezembro. Ei, como a quinta questão é fácil, eu já tô fazendo ela. Então, todos já terminaram? Sim. Sim. Não. Tudo bem. Oh, Jesus Cristo. Tia, é sério, a terceira bugou minha mente. Eu também. Só que eu já terminei. Eu não sei de nada. Oi? É. Eu não entendi, foi nada. A terceira é bem facinho. É muito fácil, tia. É. Então, por que tem 10 dias? Espera um pouco, Sara, eu explico já. Só um minutinho. É não, é porque tem meses e dias. É mesmo, agosto, julho, janeiro. João, quando você terminar, você avisa, certo? Terminei. Certo. Deixa eu esperar o João. Um mês antes. Terminou. John, você terminou, John? Terminei. Pronto, vamos para a próxima, né? Para a próxima página. Depois é a terceira. Oi? Eu tô sem livro, como de novo, John? Eu trouxe outro, tia, a vez de outro, pensando que era de estudos. Mas eu mandei o horário, John, para todo mundo. Posso mandar? Você não tem que ir na sua casa? Pronto. Vamos lá, vou colocar aqui uns quadrinhos, certo? Para ficar melhor. Eu entendi os dias da semana, só não entendi os meses. Você só vai marcar os dias da semana e depois você vai botar em ordem segunda. Aí eu não posso dizer também. Você coloca em ordem. Em ordem. Com tantos cubos? Na Nisso, ordem correta. Você só vai marcar um X nos dias da semana. Pronto. E depois você vai fazer em ordem correta. Vamos continuar.
Vamos lá. Marque, terceira questão, né? Marque os dias da semana e depois copie em ordem correta. Domingo é um dia da semana? É. Sim ou não? Sim. É. Então vamos marcar domingo, certo? Fazer um X no domingo. Agosto. É dia da semana, agosto? Não! Não, né? Agosto é o quê? Mês! Isso, mês. Agosto é mês do ano. Então, não vamos marcar agosto. Dia pouca terça-feira. Coisa. Terça-feira é dia da semana? Sim! Eu já marquei todos os dias da semana. Só tudo bem. Também. Certo. Quem marcou vai esperar os outros coleguinhas marcarem, certo? Já terminei a terceira. É janeiro. Também. Janeiro é dia da semana ou é mês do ano? Mês do ano. Então não é dia da semana. Não vamos marcar. Sábado é dia da semana? Sim. Sim, ou não? Sim. Né? Mês da semana é, mas aqui mês do ano não é. Ô, tia, sábado, ô, é tia Maria. Oi. Tem dois. Tem dois quadradinhos, é, três, na verdade, menor que o outro. Eu tô arrumando ainda, viu? Pronto, vamos lá. É a metade de cada. É, quarta-feira, dia da semana ou é mês do ano? Dia da semana. Quarta dia da semana, né? Então vamos marcar a quarta-feira, certo? Fazer um X. E segunda-feira, é dia ou é mês? Sim, é dia. Dia, né? Dia da semana, segunda. Também vamos marcar segunda. O carinha dela. Aqui. Certo? E o da semana? Agora eu entendi a terceira questão. Julho, é mês do ano ou é dia da semana? Mês do ano. Julho é mês do ano, né? Então não vamos marcar julho. É quinta-feira, é dia da semana? Dia da semana. É, pronto, isso mesmo, né? Vamos colocar um X. E sexta-feira? É também dia da semana. Dia da semana. Dia da semana. Tia? Oi. Tá tudo preto pra mim. Então, sai aí novamente. Às vezes é problema com a internet, viu? Tá. Pronto. Todos terminaram a terceira? Eu não, ainda estou escrevendo. Certo. Na linha de baixo. Estou fazendo semana. A quinta questão. Quinta? Ah, mesmo que é fácil. Só colocar assim ou não. Deixa eu subir aqui e eu quero saber de vocês, tá? Espera só um minutinho. Quero ver só quem sabe me dizer os dias da semana em ordem. Eu qual sei. É o segunda, janeiro, fevereiro. Não, cara. Janeiro e fevereiro não é dia da semana, não. É mês do ano. Ah, tá. Entendi errado. Pronto. Qual é o primeiro dia? Eu sei. Pode falar. Domingo. Terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Ou domingo não, tira domingo. Também, João. Domingo. Eu sei. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Sexta. Tá parecendo até o rap. Segunda-feira. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Feira. Quarta-feira. Já copiei tudo. Agora, para quarta. Olha, a palavra sábado tem um acento agudo no primeiro A, certo? Não sei. Eu já ia colocar no não, eu já ia colocar som. Só falta 8 minutos para terminar esse link.
Eita. Já colocaram? Já coloquei. A Vitória desativou o som e não falou mais nada. Eita, a Sara Coelho agora tem um clone. É, quem está fazendo ainda? A Lara. Lara, termina aí, rapidinho. Eu não sei. Leia as questões, pense e responda. É a letra A da quarta questão. Por que nós valemos do tempo para estudar a história? Alguém sabe por quê? Peraí, rapidinho, deixa eu ler a resposta do livro que eu botei. Ô, tia, eu posso dizer pode. O que eu coloquei? Espera um pouquinho, Eli. Deixa o Miguel falar e depois você fala. Eu coloquei para sabermos os fatos históricos. Também, está correta. Você trouxe de outra forma, mas... Ô, tia, posso falar? Pode falar, Ellen. Ellen, seu som está ruim, Ellen. Olha, veja bem. Por que nós falamos do tempo para estudar a história? Para compreender o quê? E Miguel? Os fatos históricos. Para compreender em que períodos? Eu coloquei. Não, o que tu colocou aí, por favor. Tia, eu posso deixar do meu jeito? Espera um pouquinho, viu? Porque assim, a pergunta é por que nos valemos do tempo para estudar a história? Por que nos valemos? O que é que o tempo tem a ver com a história? Então, é através do tempo, né, que a gente compreende os períodos, tá? E os acontecimentos que ocorreram na história, certo? Então, os acontecimentos... Sim, é como ocorreram. Eu ainda não. Mas eu posso deixar do meu jeito? Deixa, Miguel. Porque tá certo. Se a gente precisa do tempo para saber o que é que vai acontecer. Isso. Então, mas o que... É, a pergunta está perguntando por que nós precisamos do tempo. Para a gente saber o que acontece. Posso deixar também a minha resposta? Né? Oi? Você pode deixar a minha resposta? Pode. Obrigada. Pode ler a resposta, quem colocou. Ellen? Então, vamos lá. Letra B. Você fez outra resposta diferente, Ellen? Eu fiz. Qual foi a resposta que você colocou? Eu coloquei bem assim. A história é contada através do acontecimento de um período passado. Isso, muito bem. Está correto. Certinha a sua resposta. Viu? Então, letra B. O que foi preciso para isso? E aí, para isso o quê, tia? Para compreender em que período os acontecimentos ocorreram. Então, o que foi preciso para isso? Para a gente compreender. O tempo. Foi isso. Preciso do tempo. Começar a medir o tempo. Então, vamos colocar começar a medir o tempo. Eu coloquei o tempo. Começar a medir o tempo, Sara. Ô, tia, eu não sabia qual era. Só que aí eu perguntei, aí depois eu soube o que era. Certo. Cite algumas invenções criadas para medir o tempo. O celular e o relógio. O relógio. O relógio mecânico, né? Relógio. O relógio digital. Eu tenho um. Relógio mecânico digital. Quem sabe? Tia, ampulheta. Ampulheta. O solar também. Relógio solar. E a clepsidra. Eu não sei falar que é clepsidra. Isso. Relógio solar. A clé, né? Clepsidra. E também o relógio mecânico.
O mecânico até colocou aqui, né? Relógio não, mecânico. Digital. Digital. Tá faltando o calendário. Calendário é um relógio? Eu, não, calendário. Não, mas não podia. Oi? Mas o calendário não podia. O calendário também. Medimos o tempo através do calendário. Oi. O calendário é o relógio dos meses? Não, porque o calendário, João, também medimos o tempo, os dias do ano, os meses, entendeu? Sim. Só que aí a gente não olha o calendário, a gente já sabe que mês é. Certo, mas tem pessoas que ainda confundem, né? Mas ele não, é o relógio digital está fora, não está na questão. Ô tia, eu tenho dois. Olha aqui os meus relógios que eu tenho. Não estou vendo. Espera um pouquinho, deixa eu colocar na sua tela. Você está sem câmera, Miguel? Eu não. Eu estou com câmera. Pois eu não estou vendo você. Preta. Aqui, ó. Eu tenho esse relógio. Muito bem. É igual ao do John. Aí também tenho esse, ó, tia. Ah, que coisa boa. Muito bem. Responda sim ou não. Temos aí, ó. Um dia equivale a 26 horas, sim ou não? Não. Um dia tem 26 horas? Não. Tem... Aqui responde imitada, só porque eu falei. Deixa eu achar aqui, João. Ah, tá aqui. Então, não, né? Não. Um dia equivale a 24 horas? Sim. Sim. Uma hora equivale a 60 minutos? Sim. Sim. Um minuto equivale a 60 segundos? Não. Espera um pouquinho. Uma hora equivale a 66 minutos, sim ou não? Não. Não. Um minuto equivale a 60 segundos? Sim. Sim. E um minuto equivale a 66 segundos? Não. Não. Pronto. Falta somente a sexta questão, certo? Deixa eu ver se vai dar para colocar aqui. Está todo mundo travado. Observe o calendário abaixo. Tem um calendário logo abaixo da quinta questão. Ô, tia. Oi, diz, Miguel. Não sei por quê. O livro sempre deixa as respostas igual. Pronto, não é 4 não e 2 sim. É sempre o mesmo número de não e sim. É a forma que a pessoa, né? Que a editora faz o livro. Vamos lá. Observe a imagem do calendário abaixo. Agora, estão vendo aí um calendário, né? Agora responda em relação ao tempo o que o calendário marca. O que é que o calendário marca? Dias. Um pouco, deixa eu colocar aqui. Vocês já terminaram o outro lado, né? Ele marca os dias.